quando eu andava ao cinema, na Rádio Cine, havia lá cinema. Aquilo era muito bom. A portada era a minha, a portada não é mais que a gente. Foi o filme feito do ano novo. O Jovem Inteiro foi, não? Eu vou sentar agora, porque não quiseste tomar. Não te queixas de levantar varas, não?